imagine I held my breath right from the start. I knew that I'd found the home for my heart. Beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand. Eu conheci a Aline em maio de 2007, num aniversário de uma amiga minha. Eu estava solteiro há muito tempo, já tinha passado aquela época, aquela fase de festeiro, de baladeiro, e eu estava procurando já alguém há um tempo para ficar quieto, para assumir um compromisso de verdade. E daí eu conheci a Aline no aniversário da Cíntia e eu olhei assim, olha, essa garotinha aí, ela mexeu com o meu coração, eu acho que vai ser interessante. E desse dia em diante, nós começamos a conversar, a trocar e-mail, a gente combinou várias saídas. Quando foi em junho de 2007, aconteceu o nosso primeiro beijo. Depois de 2 semanas, a gente começou a namorar. A gente passou muito tempo junto, a gente se conheceu muito bem, nós passamos por muitas dificuldades juntos, por situações bem atípicas mesmo, porque acho que nessas situações foram bem capazes da gente discernir o que, que aquela pessoa tem de fato, o que, que ela tem, o que a gente pode diferenciar dela, realmente é essa pessoa que eu quero. E ela me completa muito, ela me completa bastante, nossa, é quase inacreditável o tanto que ela faz parte de mim sem ela mesmo saber. É maravilhoso estar ao lado dele, eu admiro muito ele por ele ter essa determinação toda. E por isso acredito que os nossos planos vão dar certo. Eu acho que se eu procurar o planeta inteiro, não consigo achar outra pessoa que me complete como ela. Esse é o grande momento mesmo, de fato, da nossa vida. Não tenho dúvidas do que eu estou fazendo. Então, amor, acho que se eu for procurar alguma palavra para descrever o que eu sinto, não tem. Esse texto é meio batido, todo mundo fala isso, né? Mas se a gente for parar para pensar o que a gente tem que se expressar para descrever o que a gente sente, o texto vai ser sempre o mesmo, todo mundo. Eu te amo muito e é isso que eu quero, viver para sempre contigo. Na alegria, na tristeza, na saúde e na doença. Beijo, te amo. Então, amor, te amo muito. Estou muito feliz por esse dia ter acontecido. E você sabe que eu te admiro muito pela atitude que você tem. E é como eu falei, você é o que falta em mim. Então, eu amo muito você e tenho certeza que a gente vai dar muito certo e vamos concretizar todos aqueles planos que a gente já fez. Beijo! I've died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand years.